Caraca, velho. Olá, pessoas incríveis da internet. Eu sou a Karen Makini e hoje eu vim contar pra vocês o segredo do meu cabelo. O grande segredo do meu cabelo, quando ele tá bonito assim, é eu não tenho lavado ele com frequência. Vamos contextualizar aqui que antigamente, pra ser bem sincera, há um mês atrás, eu lavava o meu cabelo quase todo dia. O meu cabelo sempre foi muito, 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 muito oleoso. Então eu sentia necessidade de lavar todo dia. O cabelo da minha mãe também era oleoso. Então ela sempre lavava todo dia, um dia sim, um dia não, no máximo. Mas mesmo quando eu lavava o cabelo um dia sim, um dia não, eu ia dormir com o cabelo meio oleoso, eu me sentia muito mal. Tinham várias vezes que eu deitava na cama pra dormir, eu falava, meu Deus, meu cabelo está nojento, eu preciso lavar, senão eu não consigo dormir. Enfim, eu tinha muitas coisas de tipo assim, meu cabelo não pode estar sujo, não pode estar sujo. Essa é a coisa do shampoo a seco. Às vezes eu usava, acordava, meu cabelo tava uma merda, tava atrasada. Aí eu usava o shampoo a seco. Quando eu voltava pra casa, eu lavava o cabelo. Entendeu? Tipo, não vou mais sair de casa, não preciso estar com o cabelo. Não importa. E aí eu meio que tenho deixado isso um pouco de lado. Hoje é o meu quarto dia de cabelo sujo. Tudo bom? E aí, assim, tava bem oleoso no começo, mas aí eu passei um shampoo a seco. E aí o shampoo a seco dá toda essa chubirunairos aqui pra ele ficar um pouco duro. E aí, quando ele fica duro, ele ganha um pouco de volume e, enfim, as pontas não tão oleosas, que é onde fica tudo detonado, enfim. Espero que vocês tenham apreciado essa rotina aí, dois produtos que eu usei. Eu usei vários produtos aí, mas dos destaques de produtos de cabelo. Eu gosto muito desse aqui, que é um shampoo a seco da Briogil. Eu tenho muita caspa. Eu não sei se é caspa ou se é mais uma irritação do cabelo, mas quando eu uso shampoo a seco que é de spray, tipo esses aqui, ó, não tem. Ah, tem até uma coisinha que eu levo em viagem às vezes. Mas se eu uso esse shampoo a seco aqui, o meu couro cabeludo, ele começa a soltar casquinha. Eu acho que pode ser caspa, enfim, não sei. Então eu evito usar coisa que é aerosol na raiz, porque exatamente faz muito mal pro meu couro cabeludo. E um outro produto também que é destaque aqui é este produto aqui, que ele é um protetor térmico e fixador de cabelo junto. Mano, esse negócio aqui é mágico, sério, e o meu cabelo, ele não pega babyliss, não pega, ponto, não pega. Você faz e cai. E muitas vezes vocês veem o meu cabelo assim, ó, com babyliss, só funciona porque eu usei isso daqui antes. Só isso que eu queria falar. Falou. Agora vamos prosseguir com a programação original deste canal. Olá, pessoas incríveis da internet! Eu sou a Karen Bacchini e eu vim aqui cagar mais numa maquiagem. Mas o que aconteceu? Hoje de manhã, fui acordada com a minha sogra falando: tem um moço do correio aqui às 9 da manhã. E eu fiquei assim, mas poxa, o correio não entrega aqui só a partir das 11? Aparentemente não. E aí ele tinha que receber uma taxa, enfim, porque quando eu compro as coisas dos Estados Unidos aqui, eu também tenho que pagar taxa. Não é 60%, eu acho que é tipo 40%, sei lá. Mas eu também tenho que pagar taxa igual no Brasil. Só pra vocês saberem, porque muitas vezes que eu vim viajar pra Europa, eu queria saber se eu podia mandar coisas dos Estados Unidos entregarem aqui. Tem essa taxa do correio igual do Brasil, só que aqui pelo menos os pacotes não são perdidos. E eu comprei dos Estados Unidos o quê? O quê? O quê? Comprei um novo corretivo e o pó do Jeffree Star. Eu queria muito testar, uma coisa que eu fiquei muito chateada, é que todas as cores que davam pra mim esgotaram assim, tipo, muito rápido. E aí eu fiquei indo em todos os sites, porque aqui na Europa tem alguns sites que vendem, tipo, a Beauty Bay vende Jeffree Star, mas tava esgotado as cores que eu queria. E aí eu consegui comprar no site do Jeffree Star mesmo o pó. Eu comprei na cor rosé e o corretivo eu comprei na cor C9. Daí, gente, o Jeffree Star, eu acho que ele assiste Sailor Moon, porque não é possível que ele tenha feito essa embalagem absurdamente Sailor Moon sem ter nunca assistido. Não sei, eu acho que não, eu acho que é impossível. Eu acho que, cara, tem que ter um Sakura Card Captor, uma coisa aí pra me inspirar. Porque, sinceramente, Jeffree, olha isso. Admite que você assiste desenho japonês, que você assiste anime e essas coisas fofíssimas, e que só pode ter sido inspirado, porque é a única solução que eu tenho, enfim. As embalagens são as coisas mais lindas que eu já vi na minha vida, tipo. Quando eu via as pessoas fazendo resenha desse negócio e mostrando isso daqui, eu não tinha noção de que era tão lindo. Olha essa estrela cortada aqui. Gente, é maravilhoso. E aí você abre ele. Posso até ouvir a intro da Sailor Moon quando eu abro ele. Gente, assim, é lindo. Esse corretivo eu acho que vai ficar um pouco escuro pra mim. Mas, gente, desespero, não tinha cor mais clara. A não ser aquela que era branca, real. Então, que era branca, branca mesmo. Tipo, branca é a cor da parede. E aí não ia dar certo. Eu falei, ah, não. Talvez seja melhor eu comprar um pouco escuro do que muito claro. E aí o pó também. Maravilhosa a embalagem. Tem essa tampa linda, maravilhosa. E quando você abre, ele tem um dosador perfeito. Que é desse tipo aqui que você pode abrir e fechar. Eu já abri ele. Mas ele veio assim cagado, cheio de coisa pra fora. Mas, ó, aí tem o dosador aqui, mas você fecha essa tampa aqui, entendeu? E abre o quanto você precisar. Eu tenho outros pós que tem essa tampa e são muito bons. Uma coisa, o corretivo tem cheiro de algodão doce. O corretivo não, o pó.
Tem cheiro de algodão doce. Quando eu abri, eu falei, caraca, que cheiro de perfume do Boticário hoje, ô doce. Sabe? Aquele mesmo, então. Patrocinado pelo Jeffree Star totalmente. Delicioso! Corretivo, eu não vi se tem cheiro ainda, porque o pó, quando eu abri, subiu aqui na minha cara. Eu falei, meu Deus! Tem também. Bem leve. Se tiver, bem leve, mas eu não tô sentindo. Eu estou um pouco congestionada hoje. Nem todos os dias são muito felizes na minha vida, mas tamo aí. Eu vou fazer minha pele antes e eu vou usar uma dupla que eu trouxe do Brasil pra usar. O novo primer da Smashbox e a marca da... a base da Diversa. Então calma. Vou invocar aqui o poder do coelhinho pra segurar meu cabelão, meu jupão. Vou fazer maquiagem rapidão aqui. Como abrir embalagens, tudo bom? Olha, muita gente falou que essa base da Diversa é maravilhosa. A gente tá com ela pra testar pro canal de resenhas. Então aguardem que vai ter resenha dessa base. Eu tô com um alien aqui, não sei. Ontem eu e a Ana estávamos jogando videogame. Daí eu passei a mão no cara, senti um vulcão. Eu fiquei, caraca, que é isso, velho? E yeah. É. E vou passar a base. A minha cor é a... não sei! Cor 100! Vou passar na cara em blender aqui, que eu sei. Vocês estão falando que essa esponja tá parecendo Hulk após lutar com Thanos, sim. Uma coisa das que eu gosto na Karen Blender é que quando eu tô com preguiça eu não preciso molhar ela. Não está molhada, tudo bom. Tô com preguiça. Na verdade, o que eu preciso fazer é lavar ela, mas... tamo aí todo dia. Não lavando o cabelo, não lavando o Beauty Blender. Karen Blender! Assim, apesar do fato que eu passei muita base, não precisava ter exagerado, quando é pump, eu passo menos. E aí, quando é esse negócio de apertar, eu sempre vou tipo assim, ai, sai logo a base! Aí, pff, cai um montão. Mas a base é linda. Nossa, velho, agora ficou fácil pro corretivo do Jeffree. Nem tem mais nada aqui pra esconder. Olha, que bonequinha. Bem pele de porcelaninha, toda lisinha. Vamos lá usar o corretivo do Jeffree. Tanan, tanan. É, ele tá escuro. Cara, esgotou todas as cores, só sobraram as cores amareladas. Mas aí eu tava com fogo na periquita pra comprar esse corretivo. E o pó também. E aí eu queria muito, muito, muito. Perdi a lançamento, como sempre. E eu falei assim, ah, eu vou comprar qualquer cor que tiver. Daí eu olhei em todos os sites, assim, que eu achei que ia dar mais, foi essa. Não tá perfeita? Não tá. Se o Jeffree me colocasse no mailing list, imagina um sonho da vida. Conhecer o Jeffree, tudo bom. Olha, não ficou ruim a cor. Não é uma cor, assim, que eu acho que eu usaria no dia a dia. Porque quando eu não tiver com base, eu acho que ela vai aparecer. E eu achei também ela um pouco amarelada. Mas rolou. Sendo 100% sincera, a base da Diversa deixou o trabalho fácil. Bastante fácil, Jeffree. Então, deixa eu olhar de perto com o meu super espelho de aumento. Cara, mas o corretivo, ele é bom. Tá bem amarelo. Ao vivo não tá tanto assim, não. A câmera aparece mais. Mas tá tá lindo. Deixa uma remela aqui que eu vou tirar. Minha vida todo dia é atender a porta com a cara de remela. Uns dois dias atrás que eu fui com uma remela tão grande, mas tão grande. Quando eu passei a mão na cara e ela saiu, eu falei, meu Deus... era uma pedra, praticamente vinda do espaço, de tão gigante. O carteiro entende, né? tá bem maravilhoso. Eu devia ter passado corretivo sem base, porque não é possível. Ficou muito bom. Aquela não acreditando, né? Tipo, passar mais uma camada. E aí, nesse último vídeo que eu publiquei, num dos últimos vídeos, né? As pessoas falam, caraca, a maquiagem tá perfeita e a Karen não para de mexer. Sim, porque tem que cagar. Porque se não cagar, pra que você veio aqui? Não é mesmo? Não foi pra me ver usar essa de maquiagem caríssima. Definitivamente não. Mas a minha cratera tá bem escondida, olha que diferença. Tá, o que eu achei? Eu achei que o corretivo, ele tem uma cobertura alta, média alta, assim. Ele é bem hidratantezinho, ele não é aquele corretivo super seco, sabe? Tanto que deixou essa área mais hidratada que o resto da pele. A base da Diversa, linda a base da Diversa. Eu não acredito que eu acertei na cor. Quem me ajudou a escolher a cor foi a Miki. Então, aí porque eu acertei na cor, porque não fui eu que escolhi. Então, vamos testar o pó de algodão doce do tal Jeffree. Pô, Jeffree, não veio com uma esponjinha, né? Não veio. Ou tava na caixa e eu joguei fora. Não tem nada na caixa. Eu guardei a caixa hoje, porque eu acabei de abrir isso daqui. Ah, e antes de fazer isso do Jeffree, calma. Eu também recebi essa semana no correio. Na caixa de correio da Karen International Fucker. Eu recebi os pós. Não são pós. São os novos, pera que deu pau aqui. Contornos da Huda Beauty. Eles não são pó. Eles são creme. Mas é um creme muito fino. Olha só. Eu não tenho certeza se foi isso que ela usou. Mas ela fez um vídeo daquele negócio das pernas. Tem um dela Get Ready assim no Instagram. Fazendo aquela sessão das pernas. E ela tá usando esse pincel com um produto que eu acredito que é esse daqui. E ela fez um contorno que ficou tão bonito que na hora eu falei assim, caraca, que produto é esse? E aí ela lançou. Ela vem com esse pincel aqui. Eu recebi um press kit todo bonitão. Ai, receber com esse rei da Huda é muito ser blogueira internacional. Não, na moral, ó. Essa aqui é a cor mais clara de todas, que é a Fair. E eu acho que essa vai ser a minha cor. Mano, não parece que esse negócio é em creme, porque eu acabei de passar, eu nem esfumei, e ele já tá lindo esfumado. Rudinha, rudinha. A Huda arrasa. E ela lançou, na minha opinião,
opinião, o que foi uma cartela de cores muito boa. Porque tem um pó aqui que eu acho que vai dar pra Joyce. Um pó não, um desse produto. Eu vou levar pra gente fazer vídeo de testando as mesmas maquiagens em tons de peles diferentes, igual a gente fez. Ficou muito legal. Então todos esses press kits que eu tô recebendo, que tem o tom mais escuro e tem um tom mais escuro que seja condizente com a nossa realidade, eu tô guardando e vamos testar em Joyce. Então aguardem, que todos esses produtos vão ser testados em pele mais escura. Olha que coisa linda. Rudinha, rudinha. A senhora arrasou, hein? Mano, olha esse esfumado. Assim, ao vivo não tá, mas na câmera, parecendo que tá de cor diferente. Melhorou? Mais ou menos, né? É ruim. Por que vocês falam assim, cara, por que você não desce essa base pelo pescoço? Porque não tem que descer só pelo pescoço, você tem que descer ela no corpo inteiro. Até no meu pezinho tem que passar, se bobear, pra não dar diferença. Eu tenho preguiça. Tá, esse negócio de contorno... lindo, maravilhoso. A minha cor é o Fair mesmo, que é a mais clara de todas. Tem um light que eu guardei aqui também, mas eu acho que vai ser super escuro. Tudo bom, tem uma tampa. Que ela é um pouco mais escura, mas eu gostei muito desse produto. Principalmente porque ficou super nada. Super bem esfumado. Amei, amei, amei. Próxima coisa! O pó. Tá, eu vou pegar uma esponjinha aqui, então. Eu gosto muito dessa aqui da Beauty Blender. Cheiro desse pó. Se não é o melhor cheiro do mundo. Se você gosta de algodão doce, é claro, né? Porque o gel doce claramente não é o perfume mais vendido de Boticário, tanto que ele até saiu de linha. Então tem que gostar. Vou pegar ele, vou fazer um baking aqui. Essa aqui é a cor Sugar, não é? Rosé Sugar. Tudo bom? A parada aqui é que as drogas que ele botou aqui no cheiro de açúcar são tão fortes que eu já tô até falando... sei lá o quê. Gente, uma coisa. Eu gosto do cheiro de açúcar, mas quando você passou aqui no queixo, o negócio subiu, eu respirei, foi quase uma intoxicação, gente. Sério. E vou varrer aqui pra ver qual que deu. Tá bonito do espelho de longe. Do espelho de perto também. A minha pele tá um pouco ressecada em algumas áreas, mas eu acho que é porque eu passei muito ácido. Tudo bom. Esse é o tipo do pó que eu acho que vai acender na luz. Deixa eu ver. Isso foi um flash? What? Ai, tem que tirar com a câmera de trás, eu sou burra. Não acendeu muito não, ficou bom. Porque ele deu uma esbranquiçada na minha pele. Claramente porque eu comprei uma cor muito clara. É, tá vendo? Aqui eu consigo ver um pouco do esbranquiçado. Aqui também. Eu acho que esse pó ele fez um trabalho muito bom sim na minha pele. Primeiro porque eu sabia que a minha pele ia estar ressecada. Tanto que já fui no banheiro, até mostrei pra vocês, né? Dei aquela esfoliada e passei uma vitamina C em óleo. E a minha pele absorveu tudo. E tem algumas partes que ainda assim ressecou aqui. Já sabia que ia acontecer. Não acho que é o pó, eu acho que é realmente minha pele, mas eu achei que ele ficou muito bonito, minha pele ficou de bebê, nota mil pra tudo que eu usei aqui, nota mil, nota mil, nota mil. Caraca, que louco, não é? Enquanto eu desliguei rapidinho pra fazer a sobrancelha, o correio da Karen, ele chegou. E vou mostrar pra vocês, porque uma das coisas que chegou é uma coisa que vocês sempre me perguntam, que é sobre um esmalte. Chegou essa paleta da Too Faced também que eu queria muito testar. Vocês sempre me perguntam sobre os esmaltes que eu tô usando. Qual que é aquele esmalte holográfico, furtacor que eu uso? Hoje não é dessa marca, mas geralmente eu tô usando coisa deles quando vocês me perguntam. E assim, ó, eu sempre falo dos esmaltes da Avon. Não existe esmalte da Avon, na minha opinião, pra minha unha melhor em duração. O esmalte da Avon é o único que eu consigo ficar uma semana com esmalte, porque literalmente eu pintei ontem as minhas unhas e hoje à noite ela já vai começar a sair. Tudo bem. Mas essa marca aqui, Ciate London, ela faz os esmaltes mais holográficos e com as cores mais lindas do mundo. Daí o que que acontece? Eles fazem uns boxes assim de esmalte e é tipo um calendário advento. E aí em cada dessas portinhas tem um esmalte. E aí, pra mim, o truque é, eles sempre lançam umas 4 vezes por ano e eles lançam de Natal também. Então eu sempre... pego o Natal, espero passar o Natal, aí ele custa $50 a caixinha com os esmaltes. Essa caixinha aqui custa $50. O truque é, ela vem com quantos? Eu acho que 24 esmaltes. Todas essas cores aqui, tá vendo? O truque é, eu vejo o calendário do Natal, eu espero passar o Natal. Em janeiro, dia 15 de janeiro, esse daqui vira $30. Então, em vez de 50, vira 30, porque ele fica em liquidação nos sites, porque já passou o Natal e aquele negócio de dezembro. E aí eu compro por $30 os 24 esmaltes. Todo ano eu faço isso. E eu faço isso muito num site que chama Look Fantastic, que entrega aqui na Europa. Não é um site que entrega no Brasil, gente. Infelizmente, não. Mas na Europa entrega. E esse é o meu truque pra comprar os esmaltes dessa marca sem tomar uma facadíssima, né? E perder todo o meu dinheiro. Tudo bom. Mas, gente, esse daqui veio com excesso de plástico. Que socorro. Eu vou abrir umas coisinhas com vocês, porque é muito legal abrir esses calendários, sinceramente. Tá. Daí o Janos, quando eu compro isso, ele nunca me deixa abrir todos no mesmo dia. Então, o que eu faço? Eu não conto pra ele que eu comprei. E daí
eu abro todos no mesmo dia, porque... Ai, eu não consigo essa coisa de, ai, abrir um por dia, socorro, não, sou, não é pra mim. Ai, é, eles são Minions, que vem no calendário, ó. Esse daqui custa geralmente 12 libras, e esse aqui custa 6 libras. Então, pra mim, pagar 30 libras ou dólares, enfim, 30 libras num negócio desse que vem com 24 cores, eu geralmente uso todas as cores. Vamos abrir, ó. 16 já foi. Ai, alguns vêm no tamanho grande, uns 2 ou 3 no máximo, assim. Geralmente vem uma base. Esse é grande, ó. Que lindo esse. Esse daqui parece muito com um esmalte que é o meu favorito e eu amo. Só que ele tá acabando e eu tô economizando. E é dessa marca também. Ai, tem tatuagem pra unha. Isso eu não precisava, se ia ter, sinceramente. Olha esse. Lindo, né? Manas, eu abri. Vocês estão preparadas? Esse daqui veio mais com mais cor chata do que a edição do Natal. Essa edição claramente não é do Natal. Essas são as cores chatas. Tipo assim, não sei nem que elas são chatas, é só que elas não são super brilhosas e lindas, mas são todas cores muito bonitas. A única que eu não acho que eu não usaria é uma areia, assim, sei lá. Não amo muito. Mas por baixo de uma outra holográfica, eu super usaria. Aí, veio com uma cor grande só, que é aquela que eu mostrei pra vocês. Mais pequenininhas. E essas aqui tem todas brilho, uma cor linda. Tem mais, gente, calma. E essas aqui. Um montão de esmalte. Geralmente eu compro ou esmalte da Avon ou esmalte dessa marca e só. Eu gosto muito, assim, de outras marcas também, brasileiras principalmente. É, essência eu gosto porque tem muitas, muitas cores. Ele é um esmalte barato, dura mediano na minha unha. Esse da CAT dura bem quase nada, então se não tiver um da Avon por baixo dele, eu tenho preguiça de pintar porque eu já sei que não vai durar. Também gosto muito da Risqué, das marcas brasileiras, que eu acho que elas têm uma fórmula de esmalte que dura muito mais na minha unha do que essas marcas gringas. Sinceramente, tô falando que o Brasil é melhor? É. É isso mesmo que vocês está ouvindo. Vou pegar minha arma branca aqui pra faca e vou abrir o outro pacote que eu acho que são coisas pro cabelo. São desse site aqui, ó. Cult Beauty, que é um site que eu compro muito. Esses dois sites são de Londres. E eu já estou preocupadíssima porque vocês sempre me perguntam sobre o artigo 13 e eu nunca fiz um vídeo aqui porque a gente ainda não sabe o que vai acontecer. Se o artigo 13 se consolidar, muitos países vão acabar saindo da União Europeia. Isso é uma coisa que já tá encaminhada, assim, já tem muitos países saindo. Eles ainda estão escrevendo as coisas porque a coisa complicada é que sendo na União Europeia, sendo na Europa aqui, você pode entrar e sair dos lugares todos sem usar nem passaporte. Não precisa usar nada, só um documento. Tipo, identidade, quando você vai viajar pra Argentina, você não precisa nem de passaporte. Você pode andar ali nas nossas América Latina sem precisar de passaporte, visto essas coisas. Aqui na União Europeia é mais ou menos parecido, só que eles ainda têm mais acordos e acordos. Então, quando eu compro uma coisa que é de Londres ou da Irlanda, enfim, ele não me cobra taxa. Então, uma coisa que vai acontecer é que como esses países já estão saindo há algum tempo, eles ainda estão escrevendo as leis de como vai ser essa saída e quais vão ser as leis pros países que estão dentro da União, fora da União. E uma das coisas que pode vir a acontecer é eu ter que pagar taxa pra comprar de Londres e de países de fora da União Europeia. Então eu já tô tipo assim, oremos para que a União Europeia e essa Lei 13 não caguem toda a nossa vida. Gente, eu comprei muita coisa. Vocês estão preparadas? Olha, veio com a amostrinha. E veio com a amostrinha de uma parada que eu comprei. Não. Ah, isso daqui não é a parada que eu comprei. Isso daqui é o primer que eu tenho e amo, da By Terry. Eu comprei um novo corretivo da It Cosmetics. Gente, que é muito bom que esse vídeo, ele era uma coisa. E agora não vai dar nem tempo de eu finalizar minha maquiagem, porque já deve ter 40 minutos. Olha, eu comprei esse corretivo aqui. É uma nova fórmula que eles lançaram, que chama Bye Bye Under Eye Concealer. Só que esse que eles lançaram agora, ele promete ser iluminador. E aí eu fiquei muito vidrada nas coisas da By Terry. A By Terry é uma marca de... europeia rica, sabe? Ou americana rica. Eu comprei primeiro um blush, aí eu fiquei, meu Deus, é muito bom. Aí comprei um iluminador, aí comprei outro iluminador, aí comprei um pó, tô com uma coleção gigante da By Terry, eu amo e é muito boa. Tudo que eles lançam eu dou biscoito, porque eles lançaram os batons que a gente pode testar, né? Eu comprei dois, um ele é mate e o outro não. Nossa, mas que embalagem difícil de ser aberta. É, rapaz. Me dá sede, puta que pariu. Também comprei uma nova sombra da Charlotte Tilbury, Eyes to Mesmerize. Ela tem essa linha de sombras e ela lançou uma rosa. Gente, eu juro que estava escrito rosa. É rosa e gold, mas é claramente marrom. Sinceramente, Charlotte Tilbury, isso não é rosa. Eu comprei porque era rosa. Muita gente fala do meu mistério da garganta seca. É algum ingrediente que tem em muitos batons. Seca a minha garganta, é alguma alergia que eu tenho. Assim, Charlotte, que merda é essa de sombra? Sinceramente. Sim, não é que ela é feia, ela é uma sombra bonita.
mas poxa, eu construí a terceira camada aqui. Eu amo essa sombra da Charlotte porque a que eu tenho é uma marrom. Eu tenho ela há bastante tempo já, assim, há mais de anos. Eu passo ela, ela não sai, sabe? Ela fica no meu olho o dia inteiro e eu acho ela muito fácil de esfumar, de aplicar, e que ela sempre fica bonita. As coisas da Charlotte Tilbury são o tipo de coisas que você usaria pra ir num red carpet, sabe? Eu mesma. Tá, esse batom ele me deu um pouquinho de irritação na garganta, mas não foi muita. Então talvez possamos continuar usando. Não, esse minha energia de ingrediente, não importa se o batom é barato ou caro. Tanto porque batom da Avon nunca me deu alergia. Batom, sei lá, da Vult também não. Então é realmente algum ingrediente, eu acho que alguma coisa pra emoliência, sabe? Também tem a coisa que se o batom ele é mate, ele geralmente não me dá alergia, mas eu acho que é só porque ele seca nos lábios e aí eu não fico engolindo. Pode ser também. Assim, bonita sombra, não vamos mentir. Coisa de rica? Sem dúvida. Mas vale o quanto eu paguei? Eu não sei, mas tá bem rica, né? Ai, se você me visse na fila do que é red carpet, você até tiraria uma foto comigo. Comprei outro negócio da By Terry, que isso daqui, quando ela lançou, eu falei, não, eu não vou comprar isso. 2 dias depois, tava eu no site, adicionar no carrinho. Minha vida. Ela fez um iluminador, preste atenção. Bem feio, né? Bem horrível, bem triste. Dá até dó. Ai, meu Deus, que textura. Nossa, ele é brancão. Pera, isso não é um iluminador? Não, é um pó horrível. Cheio de glitters horríveis. Coisa feia. Assim, eu esfumei bastante. Ele ficou meio... Deixa eu passar um blush, pera. Full disclaimer, quando ela lançou isso daqui, eu não tinha visto swatch, não tinha swatch em lugar nenhum. E eu falei assim, ah não, eu não vou comprar, vou esperar sair. Daí eu fiquei com fogo no rabo, comprei. E aí eu não tenho swatch, então eu acho que ele não é... Assim, não é que ele é feio, ele é um iluminador bonito. Mas dá uma esbranquiçada horrorosa, né? Credo, não sei. Aqui na Europa, você pode devolver uma parada mesmo que você usou e não gostou, sabe? Então você tem 7 dias pra devolver. Mas eu acho muita sacanagem quando eu faço isso, a não ser que eu realmente tenha passado de um limite ou não usado cosmético, aí eu realmente devolvo. Mas eu acho sacanagem eu ter usado em vídeo e devolver, enfim, sei lá. Ele é bem esbranquiçante, sabe? Mas ele é bonito até. E ele tem um cheiro de rosas. Sim, não sei. Eu acho que esse cor de fundo branca dele me incomoda um pouco. Deixa eu exibir o meu cabelo sujo. Eu comprei um condicionador de raiz da Briogeo. Muito... Vamos ver se é bom ou se não é. Comprei também um sérum para o cabelo da The Ordinary. Esse sérum eu queria ter comprado em Nova York. A loja da The Ordinary lá era tão pequena que me deu uma crise de claustrofobia. Jesus, uma crise de claustrofobia, consegui? E aí eu falei, ah não, preciso sair daqui. Eu esqueci tudo que eu queria. E aí eu acabei comprando esse aqui porque aquela loja não rolou. Veio uma amostra com esse negócio do Philip Cleansey no Elasticizer. E eu comprei o meu creme da Drunk Elephant, que é o Protein Polypeptide Cream. O que acontece? Eu não trouxe ele pra cá. E eu falei assim, não deve ser isso que tá me dando tanta diferença assim na pele, que tá deixando a minha pele tão maravilhosa. Deve ser uma das outras 70 mil coisas que eu tô usando. Era esse creme que estava deixando a minha pele bem maravilhosa. E aí aqui a minha pele fica muito ressecada e eu sempre esqueço que a minha pele vai ficar ressecada. Por quê? Porque eu sou burra. E aí eu não trouxe um creme grosso pra dar bastante hidratação. Daí eu falei, ah não, vou ter que comprar porque minha pele tá... Enfim, tomo cocô. E essa paleta aqui da Too Faced, eu não vou usar ela hoje porque, né, já fiz o contorno. Não sabia que ela ia chegar quando comecei esse vídeo. Ela tem cheiro de chocolate. É um cheiro de chocolate, mas é muito artificial. Não amei esse cheiro. Gosto mais de quando é o de pêssego. Porque o de pêssego parece pêssego à fruta. Olha isso, que gracinha. Eu queria muito essa paleta, me rendi. Essa daqui eu já sabia que eu ia comprar. Vê, vou passar uma máscara, pera. Meu, eu trouxe umas coisas pra testar aqui, brasileiras. E eu trouxe a Super Shock Definition. Olha esse cílio, eu passei uma camada só, tipo, muito rápido. E eu fiquei com um cílio muito bonito. Sabe uma coisa muito doida? É que ela tem um aplicador assim, ó. Calma, essa mão suja de base, tudo bom? E aí, algumas dos cílios, ela deixa maior do que outros, entendeu? Não, e ela dá um efeito bem espaçado, assim, bonito. Como se você tivesse muitos cílios e não tivesse passado nada. Extremamente gostei. Tá vendo? Que ela vai construindo, ó, mais de um cílio do que no outro. E aí, de repente, seu cílio tá tipo, mano, eu sou rica, não fiz extensão. Olha aqui. Gostei dela. É uma outra proposta de máscara que geralmente não é uma proposta que eu gosto. Eu gosto daquelas máscaras de mais volume. Mas, gente, meu cílio está maravilhoso com essa máscara, sinceramente. Ok, ok. Eu ia fazer... Assim, eu tô com a coleção toda da Dose of Color da Mini aqui. Eu preciso muito fazer esse vídeo. E eu ia fazer isso hoje. Mas aí todas essas coisas chegaram e aí eu esqueci o que eu ia fazer e comecei a fazer outra coisa diferente. Mas tudo bem, vocês me perdoam. Porque o que importa é o entretenimento, enfim, sobre o que eu achei. Eu achei que todas as coisas que eu testei, que eu realmente queria testar, foram nota 1000. Nota 1000.
muito bom. Muito bom mesmo, deixou minha pele bem lisinha. Base adversa, muito boa mesmo também. Minha pele tá linda, maravilhosa, nem parece que eu tenho preocupações ou boletos vermelhos vencidos no banco. O corretivo do Jeffree Star, apesar de ter sido uma cor errada e ter sido bem amarelado, ao vivo tá lindo, sabe? Caraca, tá lindo, tá lindo. O pó também eu amei. Assim, eu não sei se todo mundo no universo vai gostar por causa do cheiro. O cheiro é muito intenso. E tipo assim, não tem como você evitar, porque uma vez você passar aqui, ele sobe. E você vai... Mas, né, tipo, poxa, Jeffree, precisava ter posto um cheiro tão forte, sim. Mas o cheiro é extremamente bom. É, vou até olhar nos ingredientes pra ver se tem alguma coisa. Não tem lista de ingredientes. Tudo bom, Jeffree, não tem. Ah, não, tem aqui. Mica, talc, silica... Sílica. Sílica geralmente é um das coisas que deixa a sua pele mais... com blur. É, tem umas paradas aqui que eu não sei o que são, que eu realmente vou ter que procurar, mas não parece ter fragrância artificial. Não sei, eu vou ter que realmente procurar. Tem umas coisas aqui que eu não sei o que são, que eu só imagino. Vamos ter que pesquisar. Mas eu achei, assim, o pó muito bom. Deixou a minha cara bem lisinha, bem sem poros também. E eu realmente gostei, porque ele matificou sem deixar ressecado, que é uma coisa que eu realmente tenho um pouco mais de dificuldade. Tirando isso, as outras coisas. Não me apaixonei pelo iluminador da By Terry. Pode ser que eu tenha comprado uma cor errada, porque as outras cores, elas não eram brancas, mas, né, eu pensei, ah, vou comprar mais claro de toda, como eu não vi swatch, né? Eu acho que o que ela faz é deixar o... é fazer o contorno no rosto com um pó mais claro também. Ela não é só brilho. Não é um pó ruim, não. Assim, eu até que gostei da parada, sabe? Porque ficou meio sombra e luz, mas não muito brilho. E parece que aqui tá realmente mais pra frente. Eu acho que eu só não era o que eu estava esperando. E aí, me pareceu um bom produto. O que mais? Que a gente testou a sombra da Charlotte Tilbury. Gente, o bagulho é lindo, né? É bem bonito. Fica bem coisa de rica nos olhos. Eu acho que seria uma parada que eu usaria todo dia pra trabalhar. Porque é fácil, você passa, já tá esfumada e pronto, tá pronto. E ela dura pra sempre na sua vida. Esses lábios da By Terry. Deixa eu ver o outro, que é o mate. E aí eu já dou um feedback sobre isso. Puta merda, lindo, ah, lindo. Tá, só que isso não parece ser mate, não. Mas será que esse é o brilhoso, o outro que era o mate? Isso aqui não é mate não, By Terry, tudo bom? Tá, nos dois tá escrito que são shine. Ou eu comprei errado, ou a loja me mandou errado. Porque eles lançaram dois, que é, um era mate e o outro era brilhantinho. Os dois que eu tenho aqui são brilhantinhos, então cadê o mate? Vou descobrir isso nos próximos capítulos. Mas esse aqui que é o shine é bem bonito, bem bonito. Nossa, olha. Nem parece aquela menina louca que acabou de levantar da cama. E hoje eu realmente fiz um antes, hein, gente? Então, é isso. Essas são as coisas que eu testei, que eu mostrei pra vocês. O negócio da Huda também. Mano, lindo, lindo, lindo. É uma parada que eu vou usar sempre. É, eu achei maravilhoso, lindo. Eu acho que é o melhor produto de contorno que eu já usei nos últimos tempos. Mas estamos aí pra usar novos produtos de contorno. Inclusive, temos outro aqui pra usar, que é a paletinha da Too Faced, que... próximos vídeos, aguardem. Bom, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou ficando por aqui, porque, né, eu tenho que ser linda e tirar fotos e arrumar essa gigante bagunça que eu fiz no quarto, que vocês não têm noção. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo e até a próxima.